Foi, para mim, um choque quando o Mister me quitou, faltando 11 minutos. Porque eu te digo, eu treinei este penalti toda a semana, pensando em tirar o lado esquerdo do porteiro, para logo, de repente, faltando 11 minutos, me quita o treinador, saiu na falta cerca da área, logo sai o pênalti no minuto 42, 43, e eu não estou em campo. Madre minha, e a hora, mano. E a verdade é que foi um momento... El más triste de, de mi carrera como jugador de fútbol. Tenía ganas de chocar con el coche y, y desaparecer. Pasaste del Atlético al Deportivo y fuiste parte del mejor Deportivo de la historia, que se alargó desde el 93 hasta el 2002. Y la verdad es que O Super Depot, o original, era um equipazo. Sim, sí, sim, sí, temos tido o Super Depot eh, desde a época de Arsenio, né se criou em 92-93, com a chegada de Mauro, Bebeto, Aldana, Nando, López Recarte, jogadores que jogou em Barça, em Madrid. E logo, no ano seguinte, chegou eh, Alfredo, eh, Manjarim e Paco Remes. Quatro, quatro fichas fichar reboro também cinco nos outros venimos a somar e foi elânio que casa ganando a liga imagina ter primeiro ano chegando ao deportivo e estuvimos a ponto de de ganhar a liga Deus seria ele é, é que tiraria o penalti mas o mister não sei o que passou com o mister este dia que me quitou faltando dez minutos e, e até hoje nada entende por que me quitou do partido não te vou a perguntar logo sobre isso Eh, sí, sí. Pero antes quería preguntarte si colocarías a ese deportivo a la altura de equipos como el Barcelona, el Madrid de sidán el, Bar el Barcelona de Guardiola, o el Madrid de Zidane, o eso es demasiado decir. Hombre, yo creo, yo creo que el deportivo cada año que pasó se hizo más fuerte. En 92, 93 ya quedaron en tercer lugar en la liga. Bebeto fue pichichi Luego con mi llegada y, y los otros cuatro que abrí casi ganamos la liga. logo depois vino eu eh, creio que quando eh, vino de Jauma já eh, estava Rivaldo já com outro treinador com Tocha era eh, a equipe que tínhamos eu pensei com esta equipe ou ganhamos a liga ou tá porque o meio campo eh, estava eu Mauro Rivaldo de Fran eh, Mademinha para o Barcelona foi e levou a, a Rivaldo não Pero este este ano quando émos a lá pré-temporada passávamos por em cima das outras equipes e e contra o PCV, em lá Teresina metemos 7. e eu jogando aí atrás, eu roubava, ajudava este aqui vai ser lá leite, verde Jauminha, e Rivaldo e Fran Mauro Silva y, y... Yo creo que tenemos un equipazo. Entonces, mira, yo creo que este equipo se podía comparar a cualquier equipo grande. Eh, la pareja que hiciste con Mauro Silva eh, fue una de las, de las más top de la década de los 90. Y hoy en día hay quien compara a Mauro Silva con Casemiro. ¿Con cuál te quedas tú? Mira, eh, son dos jugadores eh, diferentes. ¿no? Para mí, Mauro Silva. Eh, defensivamente era um jogador que não, não havia igual ele dentro de sua de sua parcela ali descendo o campo para trás entrou ali em sua parcela ele era ele era o amo não? e jogar com tio como o Maurício a tu lado atrás de, de ti o só não roga quem não sabe Casimiro já é um jogador, que já mais completo no sentido de que Casimiro é, defende, já não defende tanto como Mauro Silva, mas defende e tem facilidade de, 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 de organizar o jogo, de chegar à área e marcar goles. A gente fala que Casimiro tem coisas de Mauro Silva e de Donato. E pode ser, para mim é um grande jogador, é está jogando um grande clube, jogar ao lado de Klose, de Modre, é fácil, não? <laughs> Ahora mismo es de los mejores centrocampistas para mí. Hablemos de, del Valencia, Donato, porque en esa parte de éxito del Super ha tenido un gran papel el Valencia por aquel penalti de Chukich, primero en 1994, que encima lo tenías que tirar tú, y luego esa revancha de la Copa del 95. Sí, hubo un, hubo una, una, un problema ahí entre el Deport y, y el Valencia porque. O partido do Depor se diz que o Valencia estava primado, o Valencia não tinha nada que jogar, e o Deportivo tinha que ganhar a Liga. Se, se empatamos o Barcelona é campeão. Então se, eu creio que o problema foi a atitude do portero e de Álvaro, dois jogadores de, de de Valencia não, que se arrodilhou e o outro um, e nós outros perdendo na liga e eles não rogavam nada porque eles estavam sendo isso porque estavam ganhando algo importante né um poço atrás o famoso de maletim como dizem não seis então, problema foi o resto destes dois jogadores a atitude destes dois jogadores criou uma um clima muito muito mal entre a aficião entre os jogadores e logo tivemos a revancha, contra eles em 95 lá a, a, a final da Copa de Rei. então se nós, outros ali era como Agora, temos que ganhar a estes porque estes nos vão quitar o título de, de, de liga e agora temos a lá final contra eles e a raiz de aí se criou um, um pique entre a aficião do de, de Deportivo e a aficião do Valência Valencia não vocês então, eh, foi mais por mais por isso não de que tivemos a oportunidade aí de ganhar eh, com o pênalti lá parada do porteiro e parecia que havia ganhado o título de, de eles não então se a atitude esta para para a aficião na verdade foi foi muito difícil então sempre que jogávamos em Valência foi Valência vinha aqui sempre sempre houve esse pique não sei a hora porque já passou tanto tempo nos disse Lendoiro que essa mesma noite o pênalti de Jukic Como que se celebró un poco, que era el comienzo pues, de lo que venía. Y Gémez, que tal vez haya sido de los días que más se emborrachó, porque quería olvidar aquel día. Tan duro fue. Lo pasamos muy mal. Eh, yo pasé muy mal. Yo, no, yo al final fui uno de los jugadores que no fue a la cena. Yo creo que faltamos dos jugadores. Y, y, y yo cuando terminó el partido intenté motivar a todo el todo vestuario. motivar a plantilha abrir com Bebeto, vamos à cena tio tal vamos ter que vamos ouvir dar o que hemos conseguido aqui é muito importante também tá pelo venia em coche e venia para cambiar-me e, e ir à ir à cena e passei por la, cerca da praça de quatro caminhos onde se comemoram os títulos e estava lendo na praça de, de quatro caminhos como se houvesse Morganado lá a, a liga e na verdade é que me peguei uma tristeza e, e, e te digo de verdade tinha ganas de chocar com o coche e, e desaparecer sabe e lá una, una é isso uma sensação tão tão mala eu nunca me senti tão mal assim terra traga-me não então seja isso na eh, então, se entendo, ele que bebe, pode querer, oh, me vou emborrachar para olvidar desse de, de tema, tá? Mas te digo que é eh, uma sensação muito, muito difícil de, de explicar. E eu, quando cheguei a, a minha casa e, e que entrei em minha habitação para, para cambiar, me também na cama e eu, mira, não, não saio aqui. E a verdade é que. Fue un momento más triste de mi carrera como jugador de fútbol. Bueno, al menos luego con el tiempo te tomaste un poco esa revancha personal, ¿no? Porque ganaste la Liga y tú marcaste uno de, de esos sí. goles que al final están grabados en la historia. Sí, pero esto nunca va a quitarte de, de tu cabeza, ¿no? Esto, ¿no? Yo creo que los jugadores de Deportivo nunca vamos a quitar esto de la, de la cabeza. Yo creo que eh, yo te explico un poco el partido contra Valencia. Eh, se jogava na mesma hora que ele, Barcelona na Sevilha. Com 15 minutos, 20 minutos, Sevilha ia ganhando 0-2. Isto, para mim, foi um dos maiores motivos que hemos perdido na liga. Não só o pênalti. Eu creio que isto foi eh, um dos motivos que, que nossa equipe relaxou. Eh, como o empate está bem. Tranquilo, querendo ganhar tempo na primeira parte, e Mira e de discutia com os companheiros, com o Alper Ricardo, corre o balão, vamos pensar em um partido, Donato. tranquilo, e Bassa vai perdendo 0-2, o tio ouvira, TD Bassa, vamos ganhar o partido. Eu estava deus tá eu salia este partido com a mentalidade de ganhar a Valência, como fora, o polo civil, o polo tribunal. Como digo, eu, mira, quando levou a dar uma patada a um para que não, não me venha com tonteria, porque esse partido temos que ganhar e tal. E, pero este resultado, o gol de Sevilha e a cantando campeões foi para mim um choque quando o mister me quitou, faltando 11 minutos. Porque eu te digo, eu entrenei este penalti toda a semana pensando em tirar o lado esquerdo do porteiro, porque vi este porteiro parar nele partida anterior um penalti, a maga que se vai à esquerda e se tira lá à direita. Então, eu toda a semana treinando, passo que passo por um lado esquerdo do porteiro, lado esquerdo. Então, até o lado de, de tirar, eu não tinha. Claro. Claro, não ia você. Para logo de repente, faltando 11 minutos, me quita ele, treinador, sai uma falta cerca da área. Logo sai o pênalti no minuto 42, 43. E de não estou em campo, madre minha, e a hora, mano? E, e, e Bebeto podia ter tirado, não tirou, porque já não treinava os penaltis, porque já havia falhado dois esta temporada, e, e tocou a Júpiter a tirar e, e falhou. Luego vino eh, eh, la revancha de, de la Copa del Rey. Fenomenal, hemos ganado. Pero ese episodio de la Liga, del penalti, ¿tá? nadie nos va a quitar de la. Nadie te puede <laughs> apagar esto. ¿no? Bueno, lo que dijiste, la revancha del 95, gana la Copa del Rey el Deportivo con ese partido que se dividió en dos. Y. Ese es el último partido también que dirige Arsenio al Deportivo la Coruña porque cambia por Toyac. Eh, ¿Cómo fue ese paso de un técnico al otro? Porque es cierto, es cierto que te dejó sin ir convocado tres meses por darle una opinión sobre la, eh, un problema defensivo después de un partido. No, no, me quitó de, de la equipo. Esto que te, os comenté del tema de Luis Aragonés, ¿no? E... tivemos um partido contra a Real sociedade isso um câmbio minuto 15 ou minuto 20 que estou a Tic e logo que estou Mauro Silva em 20 minutos dois câmbios, e eu estava em este partido que não sabia de onde jogava e logo então, depois em Corunha, reúne os jogadores pede a opinião aos jogadores e nada aula e pede para um não falar pede para eu mister e então se dei minha opinião mira passou isto eu eh, mesmo dentro do de campo me senti perdido porque estava jogando em uma posição que não era a minha eu me, me estava como se fosse um delanteiro, e eu aí não hago nada tá, tá. então vocês eh, hemos dado as dado na palestra e logo depois você cambiou tudo e afinal ah vale me que toda a equipe e fiquei fiquei de fora da equipe porque há muitos treinadores que querem escutá-lo que a eles lhe gusta não, não estão para receber uma crítica ou uma chamada de atenção não eles são os perfeitos nos outros como jogador temos que calhar e não podemos falar nada